Continuando o cenário político de hoje, terça-feira, semana de eleição. Vamos conversar, aliás, estamos conversando no programa de hoje com o padre Flávio Augusto, vigário-geral da Diocese de Santa Luzia, que vai falar com a gente aqui ainda, vamos abordar o assunto política. Para você mandar sua mensagem para o nosso convidado do dia ou trazer qualquer assunto, você manda sua mensagem nas nossas redes sociais aqui na tela. Você manda aí sua opinião, o que é que você está achando? Faltam 5 dias para as eleições. Qual é a sua opinião? Olha, eu não estou pedindo para você dar sua declaração de voto, não, viu? Estou perguntando sua opinião sobre a campanha eleitoral, sobre Mossoró, sobre sua cidade, se você está em uma das cidades que tem a cobertura da TCM. Vamos lá, Vonovo. Caraúbas, Felipe Guerra, Apodi, Açu, Campo Grande, agora tem Campo Grande, né? Tem. O que mais? Esqueci. Itajá. Itajá. Upanema. Upanema. Pronto, tá quase. É porque você começou a dizer fora da ordem que eu decorei. Aí sim, eu não consigo dizer. Parece mas prova. São essas aí, são essas aí. Se a gente estiver esquecendo da sociedade, você manda mensagem pra gente e lembra aqui pra gente. Carol, manda seu alô, participe. É interessante porque as pessoas, elas pedem a nossa cobertura, elas pedem a TCM nos municípios, né? Eu já vi gente de Baraúna pedindo para que a TCM estivesse lá. Ouvi gente de Tibau, né, pedindo que a TCM também fosse para lá. E cidades aqui da região, até mesmo Pau dos Ferros, Caicó, já ouvi gente pedindo, solicitando os serviços da TCM. Isso mostra a qualidade, né, dos serviços oferecidos aqui por nossa empresa. E eu estou baixando aqui, Carol, no meu telefone, acabei de ver o aplicativo Resultados do TSE. Você aí baixe também no seu telefone para você acompanhar todos os resultados, né, das eleições do pleito deste ano. É separado por estatísticas, tudo que você vê na palma da sua mão é o que o Tribunal Superior Eleitoral vai disponibilizar a todo o Brasil. Nós vamos acompanhar com dados também diretos aí do Tribunal Superior Eleitoral já a partir das 5 horas da tarde. Vamos atualizar com os nossos repórteres nos colégios eleitorais e também com o aplicativo do TSE. Então é importante que você em casa também fique acompanhando esses números, esses resultados. Pois é, e agora que o Vonovo já falou dessa cobertura da apuração, vamos falar um pouquinho do próximo domingo. Hoje ainda é terça, a gente ainda vai entrar mais em detalhes, mas no próximo domingo a gente tem... Ah, peraí, gente, não é agora não, viu? Eu vou falar um outro assunto antes, aí o pessoal do Master. Próximo domingo nós temos o dia da eleição, é o principal dia desse processo democrático que acontece nas cidades de todo o país a cada 4 anos. E aqui você já conhece, desde 2008 a gente faz a maior cobertura do Rio Grande do Norte. Começamos nas primeiras horas de abertura das urnas até o final da apuração. Então, este ano a gente começa às 7 horas da manhã, ao vivo, aqui nos estúdios da TCM e nas ruas de Mossoró e das cidades da região oeste, mostrando todos os passos deste dia importante, da votação, a movimentação nas ruas, dos eleitores, dos candidatos, locais de votação, o trabalho da Justiça Eleitoral. Vamos conversar com especialistas aqui nos estúdios, sempre com rodízio de apresentadores. Nós vamos entrar no ar e só vamos sair no momento que a apuração acabar. Então, você já sabe, 7 horas da manhã e a qualquer momento do domingo, fica ligado na TCM que você vai ter as informações gerais sobre as eleições 2020. Fique aqui com a gente. Daqui para o final da semana a gente entra em mais detalhes, né, Vonovo? Tem reportagem agora? Pois é, tem reportagem sim. Próximo domingo acontece a eleição 2020. Então, alguns alertas são importantes. Candidatos e eleitores têm direitos e deveres que não podem ser esquecidos. Reta final das eleições municipais 2020. Agora, as candidatas e candidatos devem estar atentos aos prazos de encerramento das campanhas. É no dia 12 que se encerra a divulgação da propaganda eleitoral gratuita no rádio e na televisão. Já após a sexta-feira, dia 13, ficará proibida a divulgação na imprensa escrita e na internet.
O sábado, dia 14, será o último dia para propaganda eleitoral na rua com alto-falantes e caixas de som, além de ser também o último dia, até às 22 horas, para distribuição de material gráfico e carreatas. Nesta última semana, os candidatos podem continuar fazendo suas campanhas até o sábado, véspera da eleição. Só que com o detalhe de que as reuniões públicas, os comícios, eles só podem ser realizados até a quinta-feira à noite. Quando eu falo comícios, eu me refiro àquelas reuniões públicas onde são proferidos os discursos. Então, discurso de candidato só teremos até a quinta-feira, dia 12, certo? Embora a campanha possa continuar até o sábado, dia 14, até 10 da noite, com distribuição de material gráfico, adesivagem, passeatas, carreatas, isso aí continua até a véspera, dia 14, 10 da noite, certo? O candidato ou candidata que descumprir qualquer uma dessas determinações poderá sofrer alguma penalidade, como pagar uma multa ou até ter a candidatura cassada. Esses candidatos, eles ficam sujeitos a serem representados, né, e ficam sujeitos ao pagamento de multa. Em alguns casos, a depender da gravidade, ele fica sujeito até à cassação do registro de sua candidatura. Aí, fiquem ligados, viu? É muita coisa para ficar atento, é muita paixão, mas tem muita coisa aí para se ligar, para evitar ultrapassar os limites aí estabelecidos pela legislação eleitoral, principalmente nesse momento agora, do finalzinho aí para o dia das eleições. Vamos voltar ao nosso bate-papo com o padre Flávio Augusto, vigário-geral da Diocese de Santa Luzia, está aqui com a gente, conectado para conversar com a gente. Padre, o Estado é laico, mas nós sabemos que existe a presença da religião na esfera pública. De que maneira essa presença pode ajudar na sociedade? Olha, a presença, eu acho que ela tem que ser bem refletida e pensada, Carol. Porque, assim, o que nós temos muitas vezes é que, infelizmente, você tá enveredando por certos caminhos em que você tem as chamadas bancadas. E eu acho que isso nem sempre é bom quando você tem, por exemplo, bancadas religiosas. Por quê? Essa bancada, ela não deve representar, uma vez você eleito, você não deve representar somente, eu vou chamar de, o seu quadrado, não é? Por isso, uma vez você eleito, você tem que pensar no bem de todos. E aí, por isso que acho que quando você fala numa participação de religiosos, eu acho que as igrejas como um todo, elas têm um papel importante em formar cada vez mais o cidadão para que ele, como religioso, possa dar testemunho da sua fé também no mundo político. E o primeiro elemento é que você tenha a condição de discernir, né, aquilo que é bom para todos. A política pensada mais para o bem comum. E aí, acho que hoje nós vemos muitas vezes bandeiras sendo levantadas também do ponto de vista religioso para defender, né, eu diria, projetos específicos de determinadas igrejas, determinadas religiões. Acho que isso não é bom. O que acho que seja bom é que você tenha religiosos que possam ser candidatos, sem dúvida, mas ele não pode pensar a partir, eu vou chamar do seu reduto eleitoral somente. Ele deveria pensar, acima de tudo e sempre, no bem de todos. Senão, acontece um descompasso na população e automaticamente, por exemplo, na Câmara de Vereadores, na Assembleia Legislativa e no Congresso Nacional. Hoje você vê facilmente o Congresso Nacional com bancadas, né? Você tem a bancada ruralista, a bancada da bala, a bancada disso, bancada daquilo, a bancada evangélica, bancada... Então, assim, acho que você, quando esfacela dessa forma, o que é que acontece? Parece que a bancada é mais formada para ter acesso a certas coisas do executivo e aí você entra no jogo do toma lá, dá cá. Quantos votos tem tal bancada, então o governo vai negociar com aquela bancada pensando nos votos que ele precisa no Congresso e, assim, consequentemente, nas outras esferas.
volto a insistir que eu acho que é nosso papel saber votar, saber escolher bem o candidato. Por isso, quando você olha o que Jesus pregou, então você vai ter que pensar que o seu voto é importante para que ele possa corresponder àquilo que Jesus queria. E aí você terá que discernir realmente que candidato ou candidata melhor representa a construção do reino de Deus aqui na Terra. Padre, a reunião dos fiéis acontece junto à comunidade católica nas missas. Quais as orientações que são repassadas aos vigários, até mesmo aos candidatos católicos, neste período eleitoral, para que não aconteça ali, né, em determinado momento, a utilização do espaço sagrado da igreja para perder voto ou mesmo para atacar determinados candidatos? O que, que a igreja orienta? Bom, primeiro a igreja, assim, ela não impede que os seus fiéis sejam candidatos. O impedimento é, por exemplo, para quem exerce o ministério presbiteral. Né? O padre, bispo, não pode ser candidato, a não ser que ele peça uma licença. E é um direito dele pedir uma licença por um tempo determinado ou não, se afastar e ser candidato. Os demais leigos podem se candidatar. Uma vez candidato, aí terá que sempre ter muita prudência com o padre da paróquia que ele participa para, por exemplo, não continuar à frente de certos trabalhos, especialmente, vamos chamar, do púlpito. E aí também essa orientação é dada para que os padres não transformem o microfone da missa, né, para expressar diretamente aquilo que é a opinião do padre. É sua opinião. Esse momento de discussão sobre o momento político, sobre a situação do país, essa discussão deve ser feita, é importante que se faça, mas a nível de encontros específicos de formação com as pastorais, com os movimentos, com os serviços, nas reuniões de círculos, de grupos, aí você pode discutir, deixando as bandeiras de lado, fazer uma discussão sobre a política voltada para o bem comum, o que é melhor para a população, mas acho que ninguém merece ir para um culto, ir para uma missa, e nem nós somos, deveríamos ser gado, não é, para ser tangido por ninguém. Não é? O voto deveria ser sempre uma escolha em que eu, depois de olhar as propostas, olhar claramente o que se desenha para o nosso município, quem é que melhor tem condições de realmente ser o administrador. E aí eu acho que o padre, o pastor, o líder religioso, quem vai para um culto, para uma missa, vai para rezar. Então ali eu acho que não é o lugar onde a gente deve direcionar o voto de ninguém, mas é o lugar onde eu posso ajudar a entender o discurso de Jesus e sua prática e como eu posso me comportar na política e na vida como um todo. Vamos fazer um rápido intervalo. No próximo bloco nós continuamos o nosso bate-papo com o padre Flávio Augusto. Vamos falar especificamente sobre Mossoró. Daqui a pouquinho a gente volta.